E aí, galera, beleza? Hoje, galera, eu vou mostrar aqui a gameplay. É do Clash. Cadê o Clash Royale, beleza? Eu acho que assim se fala, né? Vamos lá. Aqui eu vou mostrar pra vocês de algema. Tem 14 algemas, é muito pouco, galera. E moedas, também é muito poucas moedas aqui, né? Aqui tem aqui essas caixinhas pra poder esperar as horas, 3 horas, 5 horas, 8 horas aí. Mas demora bastante, já que é batalhas. Tem aqui minhas caixinhas, né? Já ganhei. Que aqui já que eu já organizei aqui, né? Pra batalha, pra ficar mais um pouquinho forte aqui. Vocês podem ver que já ganhei mais umas coisinhas aqui, né? Aqui essas cartas ainda. Isso aqui vai demorar bastante pra poder desbloquear todas, beleza? Vai demorar um pouquinho aí, né? Eu tô no nível 2, galera. Baixei ontem esse jogo. Beleza, aqui tem essas cartas que eu vou ter que ter 1000 moedas para mim estar desbloqueando ela aqui, galera. Beleza, para ver se eu consigo conseguir essas moedas aqui. Sim, ó, eu tô com 800 e pouca, mas parece que é com 1000, eu não sei, mas vou tentar ganhar essas moedas aqui para tentar desbloquear essas aqui, galera. E aqui é para comprar aqui, né? Deixa eu ver se comprar uma moeda aqui. Tem pendente, mas se eu comprar aqui. Mas vamos lá, galera, tá, o vídeo fica muito grande. Já gastei 2 minutos agora, vamos lá começar a batalha. Aí, galera, e fiquei aí com a gameplay, galera, beleza? Essa batalha novamente. Yeah.
ajudar, né? Como é que vai quase uns 6 minutos já aqui pro vídeo. Aí galera, eu vou ficar por aqui mesmo, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, galera. E se inscreva no canal e comenta aí embaixo nos comentários, galera, beleza? E até um próximo vídeo. Falou, falou e fui.